Então vamos lá, gente. Depois de tanto tempo sem gravar vídeo, vamos fazer a nossa lareira. Eu peguei uma caixa de sabão em pó, dessas grandes, né, que tem 1 quilo. Aí eu vou fazer um quadrado. A primeira conversa aqui vai ser essa. Faça um quadrado de 11 centímetros por 8,5. O de 11 centímetros a gente vai dividir ao meio, dá 5,5, e vamos cortar aqui no meio, aqui embaixo e aqui em cima. Depois que eu cortei, a gente vai botar essa parte aqui pra dentro, desse jeito, e vamos reservar. Aí nós vamos pegar 3 pedaços de papelão, que esse aqui vai ser a parte de cima da lareira, vai ficar aqui em cima, e mais 3 para ficar embaixo, para dar uma sustentação melhor. Vamos unir essas partes aqui com cola ou com cola quente e voltamos já. Agora eu vou pegar esse papel aqui, gente, que chama papel para decupagem, e vou forrar a frente todinha aqui, para ficar parecendo um tijolinho. Só que antes de forrar, eu resolvi que dentro eu vou fazer tipo de pedrinha. Tem aquelas pedrinhas que a gente encontra na praia, tipo essas aqui, ó. Mas eu consegui comprar numa loja que vende flores. Custou R$3,50 aqui, ó, um saquinho de pedrinha. Então eu vou colar aqui dentro as pedrinhas para ficar bonitinho. Já terminei a parte de colar toda a pedrinha aqui, tá vendo? E colei também o papel que parece uns tijolinhos. Agora eu vou pegar o papelão, vou forrar e vou colar ele aqui em cima, para ficar desse jeito aqui. Agora que já montamos toda a estrutura da lareira, ela tá aqui montadinha, nós vamos para a melhor parte, que é para decorar. Antes disso, nós vamos fazer tipo uma fogueirinha aqui, que eu vou usar aqui aquele papelzinho que vem dentro de bombom, os pedacinhos de madeira aqui também. Eu vou colar ele todo aqui dentro e vou usar também papel celofane, gente, que é baratinho, esse aqui custou 50 centavos aqui. E vou fazer tipo uma fogueirinha aqui dentro, tá vendo? Prontinha, gente, aí ficou pronta a nossa lareira, com todos os detalhes, com todos os enfeites, e eu vou postar fotos agora de detalhe por detalhe no final do vídeo. Não esquecem de curtir esse vídeo, compartilhar e comentar aí. Pode comentar o que você gostou, se vocês tentaram fazer, o que é que deu certo, se deu alguma coisa errada. Qualquer dúvida também pode postar nos comentários. Beijinho pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau!